Now, we notice what taken place. Agora, nós observamos o que aconteceu. But the upright, the big churches, the organizations, the Pharisees, the Sadducees, and Herodians, and all those, they said, Mas as colunas, as grandes igrejas, as organizações, os fariseus, os saduceus e os herodianos e todos estes, eles disseram, it's Beelzebub. ele é Beelzebu. They had to answer something. Eles tinham que responder alguma coisa. They had to tell their congregation, so he said he's of the devil. Eles tinham que dizer às suas congregações. Então eles disseram, ele é o diabo. Now bear that in mind. Agora guarde isto na mente. And they were religious men, holy men, godly men. E eles eram homens religiosos, homens santos, homens pios. As far as the world was concerned, one sin against them, they'd be stoned. Até onde o mundo sabia, uma só ofensa contra eles e seriam apedrejados. Scholars, graduated, seminary students, in a line of clergymen, and were condemned, and Jesus said, you are of your father, the devil. Eruditos graduados, alunos de seminários e na linha do clero, e foram condenados. E Jesus disse, tendes por pai o diabo. Then don't you condemn the Holy Ghost when He calls you out what you are. Então não condene o Espírito Santo quando ele lhe disser o que você é. Vem. Blind leading the blind, will they all fall in the ditch? Certainly. Cegos guiando cegos, cairão ambos no buraco, com certeza. Watch the scriptures, watch the promise. Observe as escrituras, observe a promessa. Know the hour that's approaching. Conheça a hora que está se aproximando. Those disciples filled with the Holy Ghost, marked with that sign in their forehead there, that seal of God. Aqueles discípulos cheios do Espírito Santo, marcados com aquele sinal em suas testas, daquele selo de Deus. They began to watch, and when they seen what Jesus said coming to pass, they got out of there. Eles começam a observar, e quando eles viram acontecer o que Jesus havia dito, eles saíram. Let me tell you, you better get out too, brother. E deixe-me lhe dizer, é melhor você sair também, irmão. Wait till we get through in a few minutes. Find out how close we are. Espere, até terminarmos em poucos minutos, descubra quão perto estamos. Oh, Jesus said that same thing would be taking place just before His coming again. Oh, Jesus disse que aquela mesma coisa estaria acontecendo pouco antes de sua vinda novamente. As it was in the days of Sodom, so shall it be in the coming of the Son of Man. Como foi nos dias de Sodoma, então assim seria na vinda do Filho do Homem. Promised it, sworn by it, God did, and so forth, so it has to be here. Prometeu isto, jurou por Deus que faria, e assim por diante. E então isto tem que acontecer aqui. Now, I want you to really just take off the raincoat from around your heart. Agora, eu quero que você realmente apenas tire a capa de chuva que envolve o seu coração. Take down the umbrella. Tire o guarda-chuva. Just set your Methodist umbrella over in a corner, your Baptist over in a corner, and your Pentecostal over in a corner, and let's look at God's Word. Apenas deixe o seu guarda-chuva metodista em um canto, o seu batista em um canto, o seu pentecostal em um canto, e vamos olhar para a palavra de Deus. Vem! You set them all over there now, and let's look at it, see? Apenas coloque todos eles ali agora e vamos olhar nisto. Vem! The Bible predicted it by Ezekiel the prophet, and the Holy Spirit come and done just exactly like it said, and even little babies. A Bíblia predisse através de Ezequiel, o profeta, e o Espírito Santo veio e fez exatamente como ele disse, e até mesmo os pequeninos.
The Bible, the historian said, and I remember, the Bible said, don't spare nothing. A Bíblia, os historiadores disseram, agora recordem, a Bíblia disse, não poupes nada. Little or young or old or all. Pequenos ou jovens ou velhos ou ninguém. All that hasn't got this seal of God would be marked otherwise. Todos que não tiverem o selo de Deus serão marcados de outro modo. And look who was marked out of it. Veja quem foi marcado fora disto. Lifelong men who gave their lives for the clergy. Priests and renowned men. Great priests and scholars. Homens que por longo tempo deram suas vidas pelo clero. Sacerdotes e homens renomados. Grandes sacerdotes eruditos. Now, how many knows that's true? Well, sure. Sure it's true. Agora, quantos sabem que isto é a verdade? Ora, claro que é verdade. Just as holy, just as sweet, perhaps fine people, citizens of the country. Apenas como eruditos, simplesmente tão santos, tão dóceis, talvez boas pessoas, cidadãos da nação. But that's no excuse. Mas isto não é desculpa. When God sends something and you fail to walk in it, then you're out. That's all. Quando Deus envia algo e você falha em andar naquilo, então você está fora. Isto é tudo. You either do or you don't. That's the way it was. Ou você faz ou não. É assim que isto era. All that didn't get in the ark drowned, and that was all there was to it, no matter who they were. Todos que não entraram na arca se afogaram, e aquilo era tudo que havia para isto. Não importa quem eles fossem. That's the same thing. All that's not in Christ today will perish without Christ. Amen. It's true. Esta é a mesma coisa. Todos que não estão em Cristo hoje perecerão sem Cristo. É verdade. So you can't say, I'm a Methodist or Baptist or Pentecostal or anything else. You've got to be of Christ. Então você não pode dizer, eu sou um metodista, ou um batista, ou um pentecostal, ou qualquer outra coisa. Você tem que ser de Cristo. And if you're of Christ, you do the works of Christ. E se você é de Cristo, você faz as obras de Cristo. That bears record and proves that it is. Aquilo testifica e prova que é isto. It's just as clear as the Scripture. I know how to say it. Isto é simplesmente tão claro quanto as Escrituras. É o que eu sei dizer. That's just as plain as the nose on this big face, or a big nose on this face of mine, rather. That's right. Isto é simplesmente tão claro como o nariz nesta grande face. Ou melhor, este grande nariz nesta minha face. Isto é correto. Now, notice how he did it. Agora observem como ele fez isto. Now the ones that was warned got away. Agora eles estavam, aqueles que foram advertidos fugiram. And all the rest of them went in the city, and the historian says that they eat all the grass off the tree. E todo o restante deles foram para a cidade, e o historiador diz que eles comeram todas as folhas das árvores. Titus surrounded it, the city. Tito assediou a cidade. City of Jerusalem, it was designated. A cidade de Jerusalém, ela foi designada. Now, our time is designated to all the world. Agora, no nosso tempo, todo mundo é designado. But this was to the city of Jerusalem, to the Jews only. Mas isto foi para a cidade de Jerusalém, só para os judeus. And Titus, when he came in, he surrounded the city, kept them in there 2 or 3 years. E Tito, quando ele entrou, ele cercou a cidade, os manteve ali por 2 ou 3 anos. And when he did, they eat the grass off the tree, the bark off of the trees, the grass off the ground, and even borrow one another's children and eat it. E quando ele o fez, eles comeram as folhas das árvores,
as cascas das árvores, o capim do chão, e até mesmo cozinhavam os filhos uns dos outros e comiam. Mothers boil their babies and eat it. Wow, mad. As mães cozinhavam seus bebês e os comiam. Selvageria, loucura. Then finally, when he broke in, he slaughtered and killed until the blood ran out the gates of the city. Então, finalmente, quando ele entrou, ele assassinou e matou até o sangue correr para fora dos portões da cidade. A great God who's full of love. He is full of love. Grande Deus, o qual é cheio de amor. Ele é cheio de amor. In order to be love, he has to have judgment, to be just. A fim de ser amor, ele tem que ter julgamento para ser justo. So he is a merciful God tonight. Então ele é Deus misericordioso nesta noite. But my friend, when you stand before him at judgment on that dark, cloudy day, he'll be a God full of anger. Mas, meu amigo, quando você se colocar diante dele no julgamento, naquele dia escuro e nublado, ele será Deus cheio de ira. The Bible said so in his wrath. A Bíblia diz assim, em sua ira. I was down on the front and I was cutting had a cutter down there of stone from Colorado. Eu estava descendo a estrada e eu estava cortando Havia talhador de pedras ali embaixo do Colorado. He had some stone. Ele tinha algumas pedras. And he was cutting a little stone I wanted to take to my little girl for a little thing to go on her neck, a little cross. E ele estava lapidando uma pedrinha que eu queria levar para minha garotinha colocar em seu pescoço, uma pequena cruz. And so he said, show me where to cut it. E então ele disse, corte-a você. Me mostrou onde lapidá-la. It was all clear and then it looked like kind of ragged, like clouds hanging down. E ela era toda clara, então ela tinha uma parte que parecia tanto áspera, como nuvens carregadas. And I put that at the top of the cross. E eu coloquei aquela parte no topo da cruz. The lady said, why would you do that? Won't you cut the pretty clear part out here? E a senhora disse, por que você faz isto? Por que você não lapida a parte clara e bonita aqui? I said, the cross is not pretty. Eu disse, a cruz não é bonita. It's an emblem of suffering and shame. É emblema de sofrimento e vergonha. She said, well, why that? Ela disse, bem, como assim? I said, that's the clouds of God's wrath. Eu disse, estas são as nuvens da ira de Deus. God poured his wrath out upon Christ who took my place at Calvary. Deus derramou a sua ira sobre Cristo, o qual tomou o meu lugar no Calvário. He died under the judgments and wrath of God. Ele morreu sob julgamentos e ira de Deus. God poured out his fierce judgment upon him, and he took my place. Deus derramou seu impetuoso julgamento sobre ele, e ele tomou o meu lugar. I said, I was a sinner, and he took my place. Eu disse, eu era pecador, e ele tomou o meu lugar. I noticed tears coming up in the woman's eyes. E eu observei lágrimas brotando nos olhos da mulher. I said, we are sinful, and we have no hope. Eu disse, nós somos pecadores e não temos nenhuma esperança. But God knew that we had to stand these judgments, and Jesus took them for us. Mas Deus sabia que teríamos que suportar estes julgamentos, e Jesus os tomou por nós. And them clouds hanging over the cross was God's wrath pouring out upon him. E aquelas nuvens carregadas sobre a cruz são a ira de Deus sendo derramada sobre ele. And he bore the wrath of God in his own body that we might be free. E ele carregou a ira de Deus em seu próprio corpo para que pudéssemos ser livres.
Oh, what a story, what a truth. Oh, que história, que verdade! God's wrath. Oh, a ira de Deus.